Ela não. Não. Não, machado. Trabalhar. Porque teria vergonha. Não tem como ter vergonha de trabalho. Quer gravar? Grava. Grava mesmo. É. Pois é. Esse é o meu trabalho. Tá bom? Yes. Agora esse aqui, ó, é mais grosso, tá? Mas tem que sair daqui. Porque... é o trabalho da Cleusa. Fazer o quê? Eu amo fazer isso. Eu tenho 63 anos, mas o meu trabalho... né? O trabalho da Cleusa é esse. É o machado, ó. Agora vamos nesse, ó. Tem que cortar a mangueira, porque aqui é um jardim e aqui você construir uma casa. Não tem como manter. Então, pode gravar, né? E eu tenho que fazer meu trabalho, eu não posso esperar pelas pessoas. Além do mais, eu gosto que faz. Acho muito bom. Acho maravilhoso, viu? Vamos esconder aqui. Eita! Você não perde nada, né? Você quer gravar, né? Já gravei a mesmo. Bom, você me dá, eu coloco no meu YouTube, viu, meu filho? Você me dá e eu coloco no YouTube. Fazer o quê, né? Não é destruição, não é porque eu tô cortando a mão aqui, tem várias aqui. Mas essa aqui... essa aqui é no local onde vai ser construída a casa do meu filho. Entendeu? Eu não posso deixar aqui. Eu vou cortar. Depois, esse aqui, ó. Esse aqui. Vou cortar logo esse mesmo, ó.
Tem que ser assim, gente? Para construir aqui uma casa. Não posso deixar, né? Então, aqui é a ferramenta da velha. Eu tenho 63 anos. Me orgulho muito da minha idade e muito feliz de trabalhar. Depois essa. De hoje, vou tomar uma água e volto já já. Uma geral aqui, gente. Tem que dar essa geral aqui, sabe? Já que você filmou, mostra o resto aqui, ó. Tô cortando sim, de facão, de machado, do que tiver. Tá? Olha aqui o galho que eu cortei. Não tenho vergonha de trabalhar não, gente. Eu tenho uma idade de 63 anos. Não é por isso que eu vou me entregar e dizer que sou velha e não posso fazer as coisas. Que é isso. Além do mais, é academia, né, gente? Quem tem dinheiro, muito dinheiro, paga. Quem tem pouco dinheiro, faz, tá? Uns faz porque não tem dinheiro, outros faz por prazer. No meu caso é prazer mesmo, eu poderia pagar, certo? Eu paguei para fazer aquele tronco que era mais grosso, eu paguei ontem. Tô limpando isso aqui tudo, gente, olha. Aqui eu paguei, porque era muito grosso, era uma cajarana de muitos anos, deve ter mais ou menos 20, 20 e tantos anos, eu não sei precisar, mas mais de 20 anos. Olha o tronco dela. Isso aqui eu tive que pagar, né? Essa tangerina. Eu fiz o serviço e cortei de facão. Porque eu posso cortar, tá? Essa mangueira também, ela não é tão grossa, tá? Então, aqui que eu cortei. Eu exercito meus músculos, né? Né? Ah, mas você pode pagar. Sim, sim, posso. Mas eu gosto de fazer também, tá? Gosto de fazer. Gosto de trabalhar. Não é desonra pra ninguém fazer esse trabalho. Não é, gente. Pense que não é. Porque não é mesmo desonra pra ninguém trabalhar, tá? Eu não tenho vergonha de trabalhar. De forma alguma. Eu teria vergonha de ser preguiçosa, mas de trabalhar não.